Tamo junto mais uma vez no Rota 65. E de norte a sul, leste a oeste, todo o Maranhão já sabe que Flávio Dino e a mudança vão continuar. E dessa vez, nós vamos para a região Tocantina atender o pedido da Bruna. Oi, JP. Meu nome é Bruna Letícia, sou de Imperatriz. E aí, Bruna, tudo bom? Tudo ótimo. Vem aqui conhecer a Beira Rio e a Uemaçu. Massa! Partiu o sul do Maranhão. O trabalho não para e a mudança segue em frente. Vamos lá! Gente, eu tô aqui com a Bruna, ela faz um curso de História aqui na Uemaçu. E Bruna, tu pode contar pra gente a importância desse museu? A gente pode aprofundar mais as nossas pesquisas e isso influencia 100% no nosso currículo, tanto por pesquisas também e pra gente poder abranger o nosso conhecimento sobre a nossa própria história. A Uemaçu foi a criação do governo Flávio Dino e teve as portas abertas para os maranhenses dia 1º de janeiro de 2017. A universidade possui dezenas de cursos de graduação gratuitos em duas cidades, Açailândia e Imperatriz. Além da gente ver a teoria na sala de aula, a gente pode ver a prática aqui no laboratório. Um estado que investe em pesquisa, na ciência e na tecnologia, ele só tende a crescer. Eu estou aqui com a Jéssica, que ela é aluna de pedagogia. E Jéssica, tu pode me dizer o que, tu achou da criação da Uemaçu? Eu tive a oportunidade de participar da UEMA e da Uemaçu, então eu vi grandes diferenças na estrutura, na qualidade. O Estado vai ganhar futuramente, né? Quando nós somos profissionais já formados e aí vai refletir em toda a sociedade. E para que os estudantes consigam estudar com tranquilidade e empenho, o campus de Imperatriz conta com uma unidade do programa Restaurante Popular. Estudante ou não, o maranhense almoça com apenas R$2 por refeição. E todos os pratos são balanceados e elaborados por nutricionistas para garantir a segurança alimentar de quem mais precisa. Restaurante maravilhoso, muito bom. Todas as pessoas que eu conheço, que são colegas de trabalho e as pessoas que eu vejo no dia a dia, nota 10, viu, pelo restaurante. E espero que continue. Não pare por aí. Pra falar a verdade, até o jeito que eu comia também mudou. Porque, cara, é uma comida balanceada. Jamais esse serviço aqui pode deixar de existir. E antes de cair na estrada novamente, paramos aqui na Beira Rio. Com aproximadamente 20 mil metros quadrados, espaços para crianças, esporte, lazer e internet gratuita. De volta à rota, paramos para conhecer a MA-275, que liga Amarante a Sítio Novo. Passou vários governos. E prometendo de construir essa estrada, falando que ia fazer a estrada, e até o momento nenhum fizeram. Nem os 4 anos direito dele completado, ele já iniciou a obra e a obra é muito bem feita. Estamos próximos de decidir o futuro da nossa gente. Para governador, vote na certeza. Vote Flávio Dino 65.